brincadeira, né? 11h30 da manhã. Alô, Rose, tudo bom? Você tá ocupada? Eu te entendo, ó. Tô com panela no fogo, almoço atrasado, limpando a casa. A Bia tem aula online daqui a pouco, eu nem consegui ajudar ela com a lição ainda. Ó, não tá fácil não, viu? Desculpa te incomodar, mas é que eu tô precisando de uma ajuda. Por acaso você sabe alguma coisa sobre física quântica? Acertou. Agora, ó, 11h30 da manhã me mandaram uma mensagem no meu WhatsApp, não foi nem no e-mail institucional, falando pra eu traduzir, pra eu interpretar um material pra uma aula agora, 1 da tarde, sobre física quântica. Que é isso? Ontem eu fiquei o dia inteiro gravando vídeo com interpretação pra uma aula de mecânica automotiva. Que é isso, gente? Eles acham que, intérprete de Libras, que a gente é um dicionário ambulante? Não é assim que as coisas funcionam, não. Se é um vídeo com um termo técnico, um texto assim com um termo técnico, a gente precisa de pesquisa, de muita pesquisa. Que é isso? E não tem mais horário, né? É de manhã, é de tarde, é de noite, é de madrugada. Juro, já me mandaram mensagem mais de meia-noite no WhatsApp. E tudo pra ontem, né? E é live, é aula online, é de vídeo sobre pandemia, é reunião. Tudo agora demanda intérprete de Libras. Que é isso? Semana passada teve uma reunião, juro, tinha eu e mais um intérprete. Foram 6 horas de reunião. Eles acham que a gente é um dicionário ambulante e um robô, né? Saí de lá com o braço moído, que é isso? Não, não tá certo isso não, gente, as coisas não funcionam assim não. Olha, tá difícil, viu? Eu tô muito cansada, não tô dando conta. Claro, não, ajuda muito. Tá, eu te ligo daqui a uma meia hora, então aí você me passa os sinais. Obrigada, Rose. Obrigada por me ouvir, viu? E obrigada pela ajuda. Eu vou correr aqui com o almoço, depois eu te ligo, então. Obrigada, um beijo.